gente, o vídeo já vai sair daqui a pouco pra vocês. Eu vou postar meio-dia lá no canal, contando tudo o que aconteceu. Graças a Deus, não foi nada com a neném, tá, gente? A neném tá bem, eu tô bem, meu esposo tá bem. Outra coisa que não foi nada legal, foi uma coisa muito ruim. E aí eu vou postar pra vocês no vídeo, no vídeo de hoje, tá? Assim que a gente chegar lá no lugar, eu vou mostrar pra vocês aonde que nós... Nosso destino, né? E, gente, eu deixei 3 vídeos programados. O de hoje, o de amanhã e o de sexta. Porque como a gente não tem notebook, essas coisas, pra levar pra viagem pra editar, eu fui dormir hoje, 5 da manhã, vocês acreditam? Meu esposo editou 2 vídeos pra mim ontem e eu editei o último. Os 3 vídeos, né? Sexta, sábado e domingo. E aí eu fui dormir 5 da manhã e tô pilhada aqui, ó. De boa, esperando chegar porque eu tô ansiosa. Gente, acho que não dá pra ir pra Bahia de carro. Ou se dá, vai ser não, quantas dá, horas? Dá, mas... São 5 dias de viagem. Tá bom, mas não, não é. Erramos. Vamos ficar esse fim de semana aqui, né? Me mande indicações de quem conhece aqui, né? De restaurantes, negócio de tipo pizza, lanche, essas coisas por aqui. Pra mim, pra gente ter uma noção, né? Que a gente não sabe nada. A gente tava rodando aqui pra horinhas de viagem do Rio. Não. Não, mais, né? 4, né? Até Paraty. 3 horas e 40 minutos. 3 horas e 40 minutos. Só de cílios, ó. Tão bonitinho. Já chegamos aqui na pousada que vamos ficar hospedados nesses 3 dias aqui em Paraty. E eu vou mostrar pra vocês como que é o nosso quarto. É uma gracinha, vocês vão amar. Lá fora é muito lindo. Depois eu vou gravar também pra vocês aqui nos stories. E tô gravando lá pro canal esses 3 dias aí da nossa viagem. Aqui, olha, vou tirar várias fotinhas aqui, gente. Nossa, aqui é muito, muito lindo. É tudo assim meio rústico, sabe? Mas muito fofinho. Vocês estão vendo os passarinhos cantando? É uma tranquilidade aqui na Pousada das Pedras. Depois nós vamos pra piscina. Vou gravar pra vocês. Também, como eu falei, tô gravando pro canal também. Olha que gracinha, gente. A vista do nosso quarto. Que paz, gente. Olha, tudo tranquilinho aqui. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês lá embaixo. Tem piscina. Muito legal aqui. Aqui o mozão já deitou. Ele já deu uma bagunçada na cama, né? Mas olha... Já deitamos aqui pra experimentar, fazer o test drive, mas é muito bom. E eu vou mostrar aqui pra vocês o banheirinho, né? Muito fofinho também. Olha, aqui tá o box. E aqui, olha, tá a parte da pia, olha, tem até secador, gente. Muito bom, porque aí a gente vai na piscina, né? Ou na praia, aí dá pra secar o cabelito. Que eu fiquei encantada foi com essa sacadinha, gente. Além daquela sacadinha ali, que é pra escada, tem essa daqui, ó. Deixa eu ver quem que abre. Olha. Olha a vista disso, gente. A tranquilidade. Muito fofo. Gente, vamos pra piscina agora. Olha, super vazinho. Olha que lindo aqui, ali embaixo. Gente, que gracinha. A gente deixou o carro lá embaixo, olha. E aí vamos pra piscininha. Tá um mormaço. Não tá sol, não, mas tá um mormaço. Ninguém na piscina, gente. Olha isso. Tararadã. Só nossa. Só nossa. O outono. O outono que verão. Tô gravando pra vocês. Que canal. Vem entrar aqui agora na piscina. Eu, baby e papai.